Olá, tudo bem? Seja bem-vindo a mais um vídeo do Zero Linux versão 3. Ou do Zero Linux do 03, né? É uma distro brasileira. Eu já fiz alguns vídeos aí sobre esta distro, né? Sobre a do 01, do 02 e agora com o do 03. Faz mais ou menos uns 15 a 20 dias que eu estou utilizando entre todas as versões aí do zero. E agora para finalizar essa última e a mais atual aí versão do zero. Aqui no site do zero, se você entrar aqui na parte de baixar downloads, você vai encontrar essa versão para baixar. Aqui ele fala os requisitos mínimos para o sistema, arquitetura apenas de 64 bits. Ele fala que é baseado no Debian estável, que é a versão 9. O codinome dele, que é o Tatu Bola, que toda a versão do zero ele coloca um codinome. Com o nome de um animal aí que está em extinção na fauna brasileira. Aí o kernel dele, a interface gráfica, como sempre, o XFCE, né? E a imagem, o tamanho da imagem de instalação, que é 1,3 GB. E ele também tem o recurso de você utilizar Live CD, você não precisa instalar, você pode utilizar ele sem instalar para conhecer antes, né, o sistema. Enfim, tem alguns links aqui e tal, eu já mostrei isso aí no vídeo anterior, sobre no vídeo do 01. Então a instalação do sistema aqui é super tranquila, não teve problema algum, né? Depois eu fiz algumas atualizações e aí fui instalando alguns programas que eu costumo utilizar, né? E o que eu vou mostrar nesse vídeo aqui são os aplicativos que vieram com ele, algumas a parte do sistema, que é algumas partes que são personalizadas aí do zero, e é isso. Eu tive alguns problemas aqui com essa distro em algum ponto. Sim, eu tive em algum ponto. Eu tive alguns problemas de travar, o sistema travar. Tipo, eu estou utilizando o navegador, eu estou ouvindo uma música, por exemplo, e de repente a tela do navegador trava e todo o sistema trava, mas ele continua rolando o som que está acontecendo até terminar lá. Não chega a travar por inteiro assim, né? Trava, eu não consigo mais acessar mais nada. Ele só fica rolando o que está rolando lá e beleza. Sempre travou. Todas as vezes que travou, travou dessa maneira. E aí não voltava. Eu até deixei um tempo aí para ver se ele voltava. Não volta, né? Deixei uns 15 minutos tal, mas não voltou mais. E aí eu tive que, para desligar o sistema, tive que utilizar o botão do computador, né? Botão lá do hardware. E foi isso, não consegui nem entrar, porque às vezes depende do travamento. Você apertando Ctrl Alt ou F1, F2, você consegue entrar na linha do comando para reiniciar o sistema por lá. E assim você corre menos risco de quebrar o sistema. Mas nem isso, não consegui acessar nem desse jeito, travou geral mesmo. O bom é que de todas as vezes que travou, o sistema depois voltou sem quebrar. Não quebrou, né? Então tem o um lado positivo aí do lance, né? Porque quanto mais é recomendado, né, que você, sempre que for desligar o sistema, que você vá lá no menu e acesse o botãozinho de desligar aqui através do menu, né? Aqui o botão, aí eu venho aqui e aperto desligar ou reiniciar e tal, né? Porque aí o sistema evita de quebrar, né? E isso não sei se é mais para Windows ou serve para Linux também, né? No Windows parece que quebra mais fácil, né? Pelo menos nas minhas experiências anteriores, quando acontecia isso, ele quebrava com maior frequência. Agora, o Linux, né, em algumas versões, é difícil quebrar, né? E agora, eu acho que é mais ou menos igual, né? Bom, é mesmo é desligar aqui pelo menu e beleza, né? Bom, então vou mostrar aqui um pouco do sistema. Pode ver que o painel, ele continua trazendo aí a configuração dele, o estilo continua o mesmo, né? Ele traz essa barra aqui embaixo, né? O menu dele, o ícone, você pode, ele já vem com alguns atalhos aqui, mas você pode acrescentar. Ou não, não me lembro agora se vem sem nenhum atalho, mas você pode acrescentar os atalhos aqui ao lado do menu. Ele vem aqui com o logotipo dele, que é um logotipo mais novo. Em cada versão do zero ele vem com um logotipo, ele sempre vem inovando aí a parte do logotipo, né? Ficando mais, né? Achei que ficou mais moderno aí, né? Ficando legal. Bom, e então ele é o mesmo estilo, não foge muito aí das versões anteriores. A questão aí que muda mais radical foi, a mudança mais radical acho que foi
É que antes, na primeira versão ele era baseado no Ubuntu e depois ele passou a ser baseado no Debian, né? O do 02 foi baseado no Debian 8 e o do 03 agora no Debian 9. Então aqui eu tenho algum, não são todos os as ferramentas que estão aqui que vieram com o sistema, isso daí eu fui adicionando, mas isso daí é normal no com a interface do XFCE, você são os mesmos recursos que você encontra. Uma configuração, um diferencial que eu acho que eu gosto desse tipo de configuração é quando o aplicativo está aberto, ele não abre uma janela retangular, ele fica apenas o ícone aqui quadradinho, então eu acho legal. E além de ficar um estilo legal, ele economiza espaço aqui na sua barra de tarefas. Então vamos lá, vou mostrar aqui um pouco dos aplicativos que vieram no sistema. Aí eu falei que o sistema estava travando, né? E eu de tantas, acho que travou umas 10 vezes, aí vai chutando. E conforme foi travando, eu fui tentando sacar qual é que era o negócio. E eu cheguei à conclusão de que é por causa do Skype. Toda vez que travava, o Skype estava ligado, né? E aí eu parei de ligar o Skype, não travou mais. Então, né, não é certeza, mas os indícios apontam aí para algum conflito com o Skype aqui no do zero. Bom, então aqui é o menuzinho dele. Você pode acessar aqui, tem as categorias. E aqui embaixo tem uma lupinha para você pesquisar os programas. Aqui é o se você aqui é o botão o menos o atalho para você acessar o painel de controle dele, o centro de configurações do zero. Ele demora um pouquinho na primeira vez que você abre. Então assim que abre ele já mostra aqui, dá alguma descrição do seu computador, do seu sistema, arquitetura. Aqui ó, a versão, ele fala que é Debian 9.9 Stretch. Versão do kernel, tal, versão do XFCE, e aqui os recursos, a parte de hardware, e aqui começa depois as ferramentas do controle, né, do centro de controle do zero. Área de trabalho, aplicativos preferidos, transparência, ajuste das janelas, gerenciador de janelas. Uma coisa que ele não trouxe aqui, né, em relação à versão do 02 é o CalWin, que ele trazia efeitos de janela. Eles retiraram isso. Não sei se é porque estava bugando o sistema, não sei. Na versão 1 não tinha. A versão 1 do zero, ela é uma versão assim, ele estava começando a personalizar, pelo que eu percebi assim, estava começando a personalizar o sistema. Acho que eles nem tinham servidores pro a, o servidor a, é, os servidores próprios deles, né? E a partir do 02 já começou a aparecer a lista de servidores dele no repositório. Então, do 02, do 03 já começou a incrementar, começaram a colocar mais recursos próprios deles, né? Entre eles também o gerenciador de programas, né? Na versão do 02 ele estava com gerenciador de aplicativos, mas agora na versão 3 ele não tem. Eu não achei aqui. Não tem o gerenciador de aplicativos do zero. O que tem aqui para você instalar programas é o Synaptic, que é o gerenciador padrão aqui do sistema. Não sei por que resolveram tirar, mas tiraram aí e beleza, né? Acho que deram uma enxugada, resolveram, acharam melhor retirar. Então, espaço de trabalho, notificações, preferências do painel, mudar a interface. Esse mudar a interface aqui eu nem cheguei a utilizar, mas em algumas versões eu já vi esse recurso. Aqui é a configuração do seu layout aqui da sua área de trabalho, a barra de ferramenta, onde vai ficar, se vai aparecer alguma dock e tal, né? Então tem vários modelos aqui. E o que veio por padrão é o DZ3, que é o do 03, que é próprio deles. E se eu clicar aqui, ele vai voltar, eu acho que vai voltar na configuração padrão, né? Que nem aqui, ó, o meu tá tudo personalizado já, com as ferramentas e tal. Se eu mudar aqui, capaz ele desconfigurar tudo. Eu tenho que clicar aqui e depois clicar em aplicar configuração. Ó, vou clicar, vai, vamos lá. Ó lá. Ele mudou a configuração, já pode ver que sumiram algumas ferramentas, né? E ficou desse jeito agora, vamos ver. Ah, tá, ó, mudou o painel, não é mais daquele jeito. Tá vendo? Ele fica desse jeito aqui, o menuzinho dele. Tá, beleza, esse aqui é o Enso OS. Depois tem o Ubuntu Unity. Ah, fica uma barrinha do Unity aqui. Ah, ficou bonito, bacana. Depois tem o do 03, que é o padrão dele, tá aqui, mas olha, desconfigurou tudo que eu tinha. Deixa eu ver a configuração atual.
É, perdi minha configuração, já era. Agora eu tenho que configurar tudo de novo. Aí, GNOME 3. Aí fica uma barra em cima, uma barra embaixo. Redmond. Aí ele muda até o ícone aqui, ó. O ícone do XFCE. Fica mais simples. XFCE 4.12. Ah, ele traz uma doca aqui embaixo. Pode ver aqui, ó. As janelinhas ficaram em retângulo. Xubuntu Classic. E Xubuntu Moderno. É esse aqui. E aí, ó, que já vem com o ícone do zero. Eu vou colocar o DZ3, que eu achei mais descolado aqui. É esse mesmo. Beleza, mas aí vai sumir ou vai aparecer? Ah, fica aí. Ah, agora sim. Beleza. Tá, então essa aqui é uma ferramentinha. Não é exclusiva do zero, né? Colocaram aí, mas ele. Achei que ficou legal aqui. Né? Essas opções aqui. Aqui, inclusive, ele tem até um link para o fórum do zero. Deram uma personalizada no painelzinho aqui do aplicativo. Então, depois tem gerenciador de energia, a hora global. Mas meu menu está sumindo, é? Ah, eu acho que ele está configurado para aparecer somente quando eu vier com a minha seta do mouse aqui. Para isso parar de acontecer, eu tenho que vir aqui em propriedades. Expandir, transparência, separador. Não, não é aqui. Tem que vir aqui em painel, preferências do painel. Eu acho que é isso. Aí aqui. Exibição. Horizontal, travar painel. Ocultar automaticamente o painel. Sempre. Eu vou colocar nunca. Pronto, agora ele vai parar de sumir. Entre outras configurações que podem ser feitas aqui, aparência, itens, eu posso adicionar alguns itens e tal. E beleza, né? Que nem, ó, eu tinha aqui alguns atalhos, né? Por exemplo, eu estava com o Google Chrome aqui de atalho. É só vir aqui, clicar com o botão direito do mouse e adicionar ao painel. Ele vai adicionar para o lado de lá, né? Para o lado direito da barra de ferramentas. Mas é só clicar com o botão direito do mouse, vir aqui em mover. Aí você traz para cá. Traz aqui, na hora que aparecer essa lista vermelha aqui, aí você clica, pronto, ele está aqui novamente. E aí eu vou adicionando todos que eu quiser acrescentar aí. Ok? Então é isso. Aqui. Ah, o horário dele também, né? Vou chegar lá. Ah, aqui, ó, data e hora. A hora tá mudando aqui, não é? Agora não são 19 e 18. Agora é 10 e 18, né? Então o horário dele, não sei se é porque tá em dual boot aqui com o Windows, ele tá mudando. E quando eu coloco, aqui ele está em manual, mas quando eu coloco para sincronizar, ele fala que não, o suporte ANTP não está instalado. Então eu não sei, preciso instalar esse. Talvez instalando esse recurso ele pare de fazer isso. Mas eu conserto aquele manualmente. Queremos colocar agora são 22 e 18. Ok, consertei aqui, vou fechar. Ah, agora ele mudou, 22 e 18, 22 e 18, mas quando eu reinicio o sistema ele volta. Então não está gravando o horário. Então data e hora, global. Global data, impressora, mostrar imagem de disco, gerenciar discos, aí depois aqui embaixo instalador de kernel. Ah, isso aqui na parte do 02 ele veio também. Eu vou abri-lo aqui para nós darmos uma olhada. É, tá aqui. Legal que ele explica, né, o que é o qual ele fala um pouco, porque são diversos kernels que ele oferece aqui para você instalar. Então ele explica um pouco aí, né, qual kernel utilizar, né? Tem o kernel genérico, que é o kernel que veio com ele por padrão, que é o kernel normal das distros, é para um usuário normal que utiliza internet, ouve música, usa alguns aplicativos e tal. Então esse seria o kernel comum aí dos usuários. Aí depois tem o kernel de baixa latência, e isso daí já é para quem utiliza aí para trabalhar com programas que exigem foco, né, do hardware. Então o kernel vai trabalhar focado exclusivamente naquele aplicativo que você está acessando no momento. E aí por isso, se tiver algum outro aplicativo junto, pode ser que ele fique lento, porque o kernel ele dá preferência para o aplicativo que está sendo mexido no momento. Algo assim. Ele tem baixa latência, ele é mais rápido, porém ele não atende a vários recursos, a vários recursos do sistema ao mesmo tempo. Até atende, mas é mais lento.
Aí tem o kernel Liquorix, que seria um kernel parecido com o de baixa latência, porém ele seria um kernel que tem algumas. Ele fala que algumas correções. Acho que a palavra certa seria algumas otimizações, né? Mas eu não sei direito a diferença. Mas é semelhante ao de baixa latência. Aí depois ele fala um pouco aqui sobre algumas características dos kernels, né? Sistema operacional multitarefas, escalonador, prioridades do processo, preempção, latência. Ele explica um pouquinho de cada, aí é só fechar aqui e aí sim ele disponibiliza aqui os diversos kernels, né? Então eu estou com o kernel 4.9, está instalado aqui, pode ver que está em verde. Aí depois ele disponibiliza todas essas versões. Esses são os kernels genéricos, né? Desde a versão mais velha até a versão mais nova. Se eu quiser instalar, é só clicar aqui e aí ele vai perguntar se eu quero instalar. Confirma, tal. Mas eu vou cancelar, não quero instalar. Depois que você reinicializa o sistema, ele vai estar disponível dois kernels. Você pode acessar tanto esse quanto o outro que você instalou. Se quiser instalar todos, eles ficam todos disponíveis. E aí você escolhe com qual você vai inicializar o sistema. Aí depois tem aqui as versões do kernel de baixa latência, né? E são várias versões também, do 4.10 até o 4.15, e o Liquorix, que tem algumas versões também para você instalar. Então, bacana, né? Na versão do 0.2 ele tinha, mas era apenas, acho que apenas o genérico, algumas versões do kernel genérico. Aqui ele já acrescentou baixa latência e o Liquorix. Aí depois tem o Stacer, que é o gerenciador, o monitor do sistema dele, que traz diversas ferramentas interessantes, que vale a pena, facilita bastante coisa aqui no sistema, né? Então, para quem não conhece, né, vale a pena conhecer esse aplicativo aqui, Stacer. Para mim não faz muita diferença assim, mas para quem que eu fico vivo desinstalando e instalando o sistema, né? Mas para quem tem um sistema que vai ficar aí como padrão, acho que vale a pena ter essa ferramenta guardada. Ela facilita bastante coisa, né? Os programas que vão inicializar com o sistema, a monitoração aqui dos aplicativos que estão com ele, para você fazer limpeza no sistema, o consumo do CPU, da memória RAM, entre outras coisas. Inclusive até o seu repositório aqui, os que estão ativados. Se você não quer baixar algum aplicativo, não quer atualizar, por exemplo, eu instalei o Brave navegador. Eu não quero que atualize mais o Brave, eu só desmarcar aqui, ele não vai mostrar as atualizações futuras dele. Vou deixar marcado aqui. E aqui você pode gerenciar então sua lista de servidores do repositório. Enfim, entre outras coisas aqui, né? Você pode mudar o idioma, eu coloquei em português BR, mas você pode colocar em outros idiomas também. E aí tem uma outra função aqui que você pode deixar ele mudar a cor, o fundo, né? Aqui ele está na cor fundo preto, mas tem uma opção aqui, eu não lembro aonde. Que você, aqui, ó. Ah, não, aqui é para iniciar ele automaticamente com o sistema. Não lembro, mas dá para deixar ele com o fundo branco também. E aqui para você atualizar o Stacer. Aqui ele está mostrando, ó, meu CPU 15%, está usando, memória RAM está com 1.4, está consumindo 1 GB, quase 1,5 GB, e aqui eu estou usando quase 10 GB no HD com o sistema. Então, beleza, eu acho legal esse monitor do sistema aí. Acho que é o mais completo que eu já vi aqui, e intuitivo, né? Fácil de utilizar. Aí depois a acessibilidade, né, os recursos básicos aí. Editar MIME, serviços. Aqui eu acho que você pode escolher o que vai inicializar, quais são os serviços que estarão ativos no seu sistema. Seção de inicialização, aqui são os aplicativos que irão inicializar com o sistema, algo assim, né? Tem mais algumas ferramentas aí que eu não mexi. Aqui o usuário, usuários, aí aqui é a atualização, que é o Mint Update. Se eu clicar aqui, ele vai procurar por atualizações. Vai abrir o Mint Update aqui. Aí ele atualiza a lista de repositórios e mostra se tem alguma atualização. Eu acredito que não tem nada para atualizar aqui, está tudo em ordem. Demora um pouquinho. Caramba, fechei aqui. Ah, não, tá aqui, ó. E então aqui o gerenciador de aplicativo deles, que é o Synaptic.
Ok, tudo funcionando. Você pode atualizar pelo Synaptic também o sistema. Ou então pelo terminal. Né? Tem três maneiras aqui. Instalador de pacotes Debian, aqui a parte de rede, conexões e editor de configurações. Aqui essa parte aqui é um pouco mais sensível para mexer, aqui tem que ter um cuidado. Né? Eu não manjo muito, nunca. Né? Isso aqui é para quem quer configurar, fazer umas personalizações, dar umas mexidas aí, né? Umas coisas a mexer, algumas características que eu acho que são um pouquinho mais complicadas de mexer aqui, né? Que algumas ferramentas não, elas até fazem, personalizam o sistema, mas ali eu acho que é pra mudar algumas coisas com mais detalhes, seria algo assim, né? Tipo, quero mudar uma cor de preto para branco, mas ali naquela ferramenta você pode colocar em diversas escalas, e isso, tamanho de fonte, sei lá. Enfim, né? Nunca mexi isso, só tô divagando aqui o que pode ser. Não é preciso mexer aí com o tempo. Não adianta falar então, né? Por que que eu falo se eu não sei? Ah, caramba. Bom, então essa daí foi a parte da configuração, centro de controle do zero. E aqui estão os aplicativos, né? Tem aqui parte de todos, aqui os acessórios. Aqui uns programas que vieram com ele. Acho que praticamente todos eles. Aqui tem a parte de bem-vindo, que ele traz algumas. Ele dá algumas instruções para você mexer no sistema. Aqui é a parte de início. Aqui você pode escolher deixar sol ou a lua, de noite ou de dia. Aqui você pode selecionar para ele inicializar toda vez com o sistema. E aqui sobre ele fala sobre o do zero. Algumas informações que você encontra lá no próprio site do zero. E aqui dicas, né? Ele fala um pouquinho, é importante e tal. Mostra aí as principais configurações aí do sistema para você deixar ele inicialmente em ordem. Né? Então ele fala, né, sobre cada recurso aqui e dá um. E você pode clicar para já ativar o aplicativo referente ao que ele está falando aqui. E aqui é a parte de contato, né, do pessoal do zero. Então é isso aqui na parte de bem-vindo. A calculadora, o gerenciador de arquivos é o Nemo. A parte de escritório não vem com nada, apenas o visualizador de PDF. Se você olhar lá na parte de bem-vindos, naquela tela inicial, você vai ver o WPS, né? Mas ele veio apenas na versão do 02. Aqui na parte de acessórios, já foi, né? Escritório, gráficos, visualizador de imagem restrito. Internet, ele continua vindo aí, né? Nas três versões é o Google Chrome, o navegador padrão dele. E aí, os demais eu instalei tudo. Não tinha tudo, tudo, tudo. Só veio o navegador aqui. O resto eu instalei tudo, todas essas coisas aqui. Telegram, o gerenciador de download, o navegador Opera, esse Links 2, que é um navegador para terminar. Eu instalei para conhecer. Você pode navegar pelo terminal. Né? É bem assim, né? Bem basicão o negócio. E uma coisa surpreendente aqui, instalei o Brave Web Browser e está funcionando. Eu vou até abrir. É a primeira vez que eu consigo instalar o Brave, o navegador Brave, num derivado do Debian que não seja o Ubuntu. Não, já tentei várias vezes e não estava conseguindo, e dessa vez eu consegui. Eu fui tentar porque lá no fórum, deixa eu até mostrar aqui, deixei um link separado aqui no fórum do Zero. Você vai encontrar no site do zero que você tem um link, tá? Que vai pro fórum, e aqui já tô dentro do fórum, dentro de um tópico que é um tutorial para instalar o navegador browser, aliás, o navegador Brave. Cara, eu dou risada as coisas que acontecem aqui. Bom, aí ele dá um tutorial para você instalar aqui. Eu já tinha tentado instalar, fazer isso no do 02. Eu não lembro agora. Aqui no do 03 também, eu já tinha tentado, mas não estava conseguindo. Eu não sei o que aconteceu, e deu um estalo na minha cabeça de fazer de novo. Eu falei, eu vou tentar de novo, mas na verdade eu já tinha tentado, eu não lembrava que eu tinha tentado. Entende? A situação, o cérebro humano, ele dá nó, né? Dá nó em pinga d'água. Engana, o próprio cérebro engana o próprio dono do cérebro. O negócio é mais louco, é muito louco. O ser humano é muito louco mesmo. Bom, voltando aqui. Aí, eu cismei de instalar de novo isso aqui. Falei, vou instalar, vai. E eu tentei e não consegui.
Falei, caramba, por que que não deu, né? Aí eu dei uma pesquisada, eu peguei apenas esse link aqui e joguei no Google. E aí foi parar nesse site que eu já tinha acessado ele quando eu fiz uns vídeos aí sobre o Elementor iOS e eu tinha testado. Eu tinha tentado instalar no Elementor. Não consegui também, mas eu já vai. Olha, não. E não consegui, né? Através desse tutorial aqui. Mas agora aqui no do zero eu consegui, através desse tutorial aqui. Aí eu falei, caramba, por que que com esse eu não consegui e por que com esse eu consegui? E aí começa, aí eu comecei a analisar. Comecei a eu li esse a primeira a, o primeiro comando e eu li o primeiro comando aqui para ver a diferença. Aqui nesse primeiro comando, a diferença é que aqui no comando cur ele não tem o um S na frente, o tracinho S. E aqui no tópico do fórum do zero ele tem o tracinho S. Eu falei, caramba, que diferença que é essa? Aí eu fui pesquisar o que é cur. O que é cur, né? O que é comando cur e como usar. E aí eu vi aqui que esse aplicativo ele gerencia. Ele lida com links de internet através do terminal. Ele adiciona, remove, muda nome, baixa, enfim, ele. Tem vários recursos dele aqui, explica um por um. Só que não tinha o cur tracinho S, não está explicando aqui. Não está aqui nessa página. Tem cur traço data, cur tracinho X, enfim. Mas o S não, né? E aqui no tutorial do zero tá com o tracinho S. Bom, enfim. Então o que muda nesse primeiro comando é esse tracinho S. Aqui nesse outro tutorial não tem. E depois no de baixo é igual, bem dizer, praticamente, né? Ah, o que vai mudar aqui, deixa eu ver. Ah, vai mudar que aqui ele tem esse Bionic Man, mas não deu problema, né? Funcionou. Eu acho que o Bionic é referente a uma versão do Ubuntu, a versão 18.04. Mas mesmo se Debian, sendo derivado do Debian, funcionou aqui. Então muda essa parte do Bionic, que aqui não tem. Aqui é apenas main, não tem o Bionic. E depois essa parte aqui não tem, e aqui na do zero tem apt-install transporte HTTPS. Então esse passo não existe nesse tutorial. Depois é apt-update. Não, na verdade aqui não tem o apt-update. E aqui no tutorial, nesse aqui tem apt-update. E por fim, tem esse aqui, ó. Install Brave Browser, Brave Kylin, né? E depois, aqui também, sudo apt-install Brave Browser, Brave Kylin. E tem mais esse comando para finalizar aqui no fórum do zero. E aqui já não tem. Então eu consegui instalar através deste. Desse tutorial aqui, nesses comandos. Por que que eu não consegui instalar no Elementor aquela vez? Foi porque eu fiz o seguinte, eu achei que era para copiar tudo de uma vez e colar no terminal, meio animar, né? E aí, em vez de tentar instalar separadamente, não, eu peguei e copiei tudo. Falei, ah, vou copiar tudo e colar. Eu achei que ia, né? Nossa, que. Isso daí é pressa, né? Falta é preguiça. Aí o que que eu fiz? Dessa vez aqui eu peguei, vim aqui, copiei este comando em separado, colei no terminal, daí enter e tal. Depois eu copiei este aqui também. Olha, tá aqui em separado, segundo comando, aí depois este aqui e por fim este aqui e instalou. Beleza. E aqui no fórum do zero também eu fiz tudo separado. Copiei este, depois este, esse. Mas aqui não estava dando certo. Não sei o que acontece. Pode fazer. Eu vou tentar numa próxima distro derivada do Debian usar esse mesmo tutorial, mas eu vou retirar o tracinho S, que eu acho que pode ser este a questão aqui. Não sei. Preciso fazer um teste aí. E é isso, mas eu consegui instalar finalmente aí para quem utiliza Debian e curte o navegador Brave, né, que é um navegador muito bom. Eu prefiro ele do que o Google Chrome. A única diferença é que ele não vem com o tradutor, você precisa instalar uma extensão de tradutor nele. O resto eu acho bem legal. Então dá para instalar, né, através do tutorial aqui. Eu vou deixar ele no link, no, na descrição do vídeo, mas futuramente eu vou fazer uns testes aí e vamos ver o que vai dar.
Então eu consegui instalar aí, né, o navegador Brave aqui no. Mas não, ironicamente, né? Não foi através do fórum do zero, foi através de um outro fórum, mas, né, mas deu certo. Né? No do zero, não sei, né? O cara, a pessoa que postou aqui no fórum, que é o Calandrini, ele testou e pra ele deu certo. Né? Isso aí foi em 8 de fevereiro de 2019. Mas, não sei, né? Precisa ver. Não sei porque que aí não deu certo comigo. Então aqui os navegadores, né, os programas que eu estou utilizando, Telegram, Telegram, eu sou novo nisso aqui, né, não sei mexer direito, mas parece é um tipo de um WhatsApp, né, jogos, Mahjong, eu instalei um joguinho aí, multimídia, ele vem com VLC, e aí eu instalei o Pulse Equalizer e o gravador de vídeo, né? Vem bem chuto, vem bem pouco, lembra o Elementor aqui, o Elementor é bem chuto, né, vem só o básico do básico, aí tá mais ou menos no mesmo estilo. E aqui a parte do sistema também não veio nada, veio o virtual, eu instalei o VirtualBox, né, que eu fiz o vídeo aí, o vídeo anterior a esse, que era do 02, que eu utilizei aí o VirtualBox. Ah, e eu esqueci de falar, né, no vídeo anterior que eu fiz, o VirtualBox aqui, ele não estava funcionando. Eu instalei inicialmente a versão 5.2, não funcionou, dava aquele famoso erro lá, 1908. Eu já tive diversas vezes esse problema em algumas distros, em algumas eu consigo resolver, em algumas eu não consegui. E aqui o que, que eu fiz? Eu não estava conseguindo resolver também. Eu desinstalei a versão 5.2 e instalei a versão 5.1 do VirtualBox. E, pum, beleza, funcionou. Né? A versão mais nova é a 6.0. Mas aqui comigo funcionou a versão 5.1. Não testei a versão 6.0. E a 5.2 não funcionou. Ok, então é isso aqui. Esse é o sistema. Né? Eu achei bem legal aqui o jeito, o estilo do sistema. Se eu abrir aqui o gerenciador de pastas, eu perdi o atalho dele aqui, né, que eu mudei a configuração dos painéis. Mas deixa eu ver aqui: acessórios, arquivos. Eu vou adicionar o painel aqui também, que esse aqui é bom ter aqui de atalho, usa bastante. Né? Mover, eu vou trazer ele pra. Ué, vem pra cá. Vou trazer ele pra cá também. Pronto. Aí eu vou abrir ele aqui. Aí, ó, aqui os ícones dele são bem parecidos com as versões anteriores, é azulzinho, né? Aqui embaixo ele faz tipo uma sombra, aí quando abaixo a sombra fica em cima, pode ver que tem uma sombrinha esbranqueando a pasta, né? E se eu ficar mexendo com o scroll, ele dá esse efeito ali em cima e aqui embaixo também, né? Então é isso, esse aqui é o Nemo. Aí, acho que no do 02 é o Nautilus que veio. Eu achei bacana, eu gostei bastante. Eu gosto desse gerenciador de pastas. Tudo funcionando, tudo ok, acessando minhas partições. E é isso. Aí depois tem aqui pra finalizar o configurador, as configurações da área de trabalho. Ah, se você clicar com o botão direito do mouse também, tem algumas opções aqui. Né? Entre elas tem configurar a área de trabalho. Mas isso aqui você pode acessar também lá na central de controle do zero. Tem diversas fotos aqui, algumas relativas ao Brasil, como por exemplo o Cristo Redentor. É, tava uma neblina razoável aí. É, não sei se é neblina ou é algum efeito que aplicaram aí. Uma foto que me chamou bastante atenção foi esse aqui. Pô, Fuscão do Zero, meu. Ah, bonitão, hein? E eu não sei, né? Será que é do Brasil essa foto? Parece que tá um pouquinho amassado aqui esse para-choque, hein? E tem até um selo aqui, eu acho que é da seguradora. Olha só, tanta coisa pra olhar, fica olhando o amassado do para-choque do Fuscão. Esse aqui é aquele Fafá que fala, né? Esse farol aqui descolado, deve ser aquele Fuscão 1600, né? Não tem aqui o número, nada. Essa cor eu achei bem, né, bonita, não sei se foi, sei lá, se mexeram na foto. É, deram umas mexidas, eu acho, né? E esse asfalto aqui, por exemplo, dá a impressão que foi feito no Photoshop. Mano, não tem um buraco. Olha que asfalto. Parece que foi feito agora, né? No momento ali. Asfalto novinho. Difícil, hein? Ah, já teve umas épocas boas de asfalto bom. Hoje em dia, o prefeito, pelo menos aqui na cidade que eu moro, tá difícil. Eles fazem uns remendos, uns buracos aí. Então, esse asfalto bonito assim, só no Photoshop. Nessas estradas, rodovias que tem pedágio pago, né, algumas até que eles capricham bem no asfalto. Enfim, então não sei, né, se é no Brasil, não sei, gostei, esse Fuscão bonito aí, Fuscão do zero. Aí tem outras fotos bonitas também, essa aqui eu achei bem legal, com azulzão, com verde assim, ficou
uma foto agradável de deixar na área de trabalho, entre outras. Essa aqui é da versão anterior, que é o Lobo Guará. Não tem uma do Tatu Bola, né? Devia ter uma do Tatu. Né? Essa aqui é do espaço. Será que é o Tatu Bola, aí? Não, não é um Tatu Bola. Cara da montanha, não tem um Tatu Bola. Né? Beleza, mas eu gostei dessa aqui também, da floresta aí, uma canoa. Vou deixar o Fuscão pra terminar o vídeo. Que isso, né? Você pode colocar aí a área de trabalho, pode colocar ícones e tal. Aqui a lixeira, né? A lixeira, aí você pode deixar onde você gosta, onde é o lugar de sua preferência. Aí você vem aqui, tem a opção para esvaziar a lixeira. Esvaziou, beleza, tá tudo limpo. Aqui eu instalei o meu o emulador do PPSP. Aí tem até um joguinho aqui, Need for Speed Carbon. O Need for Speed do PP, do PSP, ele não tem a mesma. Ele não tem muita qualidade assim em relação ao Carbon do PC mesmo. A qualidade de imagem também, né, ele foi feito para rodar numa telinha pequena e tal. Apesar que tamanho não é documento, né? Mas a qualidade é bem inferior ao Carbon, ao Need for Speed Carbon do PC. Mas é legal, interessante o joguinho aqui. E é isso, tudo funcionando ok aqui. E assim termina com o do zero. Agora vamos para uma próxima distro, né? E acho que vai ser mais uma brasileira aí. Tô numa. Acho que eu já fiz aí. Eu já fiz alguns vídeos eu já fiz vários vídeos de distros brasileiras aí que eu instalei para conhecer. O Regato OS, o Big Linux, o M. O do zero agora. Acho que tem mais aí. Mas eu não me lembro agora. Ah, tem umas. Esqueci agora. Ai, caramba. Poxa, não tô lembrando, mas eu lembrei, mas eu não lembrei o nome. É que eles. Ai, cara, é focado em multimídia. Enfim. Mas então, já fiz aí diversos vídeos com algumas distros brasileiras. Acho que a única que foi baseada no OpenSUSE que eu fiz até agora é o Regata OS, que é, né, legal, diferente. É sobre alguma distro baseada no Fedora, distro brasileira, que eu me lembro nenhuma até o momento. A maioria é tudo baseada no Ubuntu, no Debian. Ah, tem o do PH Souza lá, que é o Symbios também, SymbiOS, que dá a impressão assim de um Linux Mint, modificado, né? Enfim, diversas distros brasileiras já instalei para conhecer aí, e vamos lá, acho que, né, no próximo vai ser mais uma brasileira de novo. E é isso aí, por enquanto. Ok, então, acabou. Até uma próxima. Valeu. Até mais.